Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 9 de julho de 2012, segunda-feira. O verbete é de número 2351. Tem 5 páginas, 47 logias e 22 máximos. Eu destaco aí a divisão do detalhismo, que tem 17 máximos. O tema é transição evolutiva. A especialidade é ressexologia. Quem redigiu o verbete com muita classe é o professor Robson, que veio aqui para defender e que está muito bem assessorado aí hoje. Definição. A transição evolutiva é a passagem de determinado estado íntimo ou condição intraconsciencial atual para outro mais evoluído, no decorrer da série X, em consequência de reciclagens incessantes exigidas para a fixação da direção megafocal da consciência, consim ou consex, embasada no princípio da interassistencialidade multidimensional. Agora, ele fala sobre a reeducação e a reestruturação holopensênica, a retilinearidade pensênica, a consciência em transição contínua, a saída da inércia, a aferição da bússola consciencial, a sazonalidade evolutiva, a mudança comportamental pró-evolutiva, a espiral evolutiva, a simetria evolutiva, os talentos e os aportes existenciais, os autoposicionamentos pontuais, o trabalho temporário para atender às necessidades transitórias intrafísicas. Eu li apenas uma parte, a fatologia tem mais de 20 linhas. A mega euforização, a reciclagem constante e contínua do parapsiquismo otimizando a evolução pessoal. A sinalética energética parapsíquica pessoal afinada. As parapercepções auxiliadoras na manutenção do megafoco da Proex. A qualificação das neoposturas diárias através do parapsiquismo. Agora, nós temos aí, na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Aceleração da história pessoal, correção de rota, escolha evolutiva, autossuficiência evolutiva e revolução conscienciológica. Frase enfática. O êxito na Proex atual resulta da sucessão de transições evolutivas multiexistenciais, sendo prioritárias interassistenciais e alicerçadas em recins e resex multidimensionais contínuas. Em qual fase da transição evolutiva você se encontra? As prioridades existenciais atuais são interassistenciais ou você vive apenas na ego-carmalidade? A bibliografia específica tem 2 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise são 20 itens aqui do João Paulo. Passagem, neoconquista, neoposicionamento, mega-foco, autoliderança. Know-how, decisão, mutação, ascensão, verbação. Priorização, qualificação, autossuperação, automaturidade e evolúcio-pensanidade. Reciclogenia, ressexologia, evoluciologia, interassistenciologia e conscienciometrologia. Agora, o verbete aí do dicionário hoje é descontraciologia, o argumento é holomaturológico. Aí o problema nosso é ver o processo da descontração do ponto de vista da evolução da pessoa. Agora, ao verbetógrafo, favor detalhar os seguintes itens na fatologia. Página 12, décima linha, o mini ato de assistência. A ideia em relação ao mini ato de assistência é aquele mini ato de assistência, isso. É aquele pequeno ato sutil
que no dia a dia um agradecimento pontual, um obrigado que você realiza ao encontrar uma consciência e que você sente aquela reverberação e a pessoa também te dá um feedback que foi positivo, que você auxiliou. Então, eu como experiência no meu dia a dia como professor e trabalho com pessoas, quando eu chego numa sala de aula ou num local e eu encontro, por exemplo, uma pessoa da limpeza, da manutenção e por todos os fatores de São Paulo, que vem, pega trânsito, ônibus cheio, e quando você fala um bom dia, aquele sorriso estampa no rosto. Então, isso é já um mini ato ali de assistência num momento bastante oportuno. Espero ter sido claro. Agora aqui, na Fatologia, página 13, primeira linha. O ato de agradecimento pontual. É como que eu, hoje aqui mesmo, né, Adriana aqui, como o professor Vieira colocou aqui, né, a assessoria, então aqui, logo que eu encontrei a Adriana, vindo para cá, eu já agradeci. Então, eu tenho que agradecer, não só a Adriana, já até aproveitando a oportunidade, agradecendo a todos os professores do curso Verbetografia, o pessoal que fez a revisão, ao professor Vieira, por essa oportunidade. Então, esse é o ato pontual, né, de agradecimento pontual. Então, não deixar passar. Se tiver que agradecer, vai lá, agradeça. Então, também, aí é, vamos dizer assim, é um mimo também energético e reverbera aí em energias positivas para vocês. Página 13, última linha. A transição e ascensão na escala evolutiva das consciências. Essa transição corre aos poucos, passo a passo, ou aos saltos de um dia para outro? Depende. Depende do código evolutivo, pela estrangeirismologia. Vou estar tropeçando em algumas palavras aí. Peço até desculpa a todos aí. Depende do seu estofo evolutivo, depende do momento evolutivo, depende do currículo, né, o currículo aqui, multiexistencial, para você estar realizando as transições. Né? Então, depende da bagagem dessa consciência para estar realizando essa transição. Gente, aqui, ó, eu estou aqui com a quinta semana da saúde holossomática. É aqui da Cognops. Vai ser do dia 31 de agosto a 9 de setembro, aqui em Foz. É lá no campus da OIC. Agora, ó, vale a pena ver isso aí, tá? A imersão progesso terápica. É muita coisa que tem. E é muita gente falando aí, importantes temas, muito sério. Autoprogessoterapia em grupo. Padrões de manifestação consciencial. Autocientificidade aplicada à autoconsciência terapia. Mega foco consciência terápico. Autoconsciência terapia. Autodispersidade proexológica na terceira idade. Estudo da interação consciência terapeuta evoluciente. Isso aí que eu falei é só no primeiro dia, que é uma sexta-feira. Aqui, o primeiro dia não, um dos últimos dias, que é a sexta-feira, no dia 7 de setembro, que é feriado. Agora, vai então, vocês pensam bem, de 31 de agosto a 9 de setembro, um domingo. Vale a pena ver isso aí, muito sério. E outra coisa, eles vão apresentar também a revista científica número 1, é a primeira. O lançamento da primeira revista científica de consciencioterapia. E esse é o primeiro encontro presencial do Colégio Invisível da Consciencioterapia. Agora eu entrego, então, o professor Robson para vocês. Você pode falar aí, Arlene, faz favor. Robson, na página 12, patologia, a sexta linha de baixo para cima,
o filtro cosmoético nas relações interconscienciais em grupos, redes sociais e cognópolis. Arlindo, pela minha experiência, sim, é a questão do filtro cosmoético. Então, como até na pergunta anterior, aproveitando o gancho, dependendo do momento evolutivo de cada um, da especialidade, do holopensene, enfim, até dividindo aí uma analogia em tribos aí, então eu vejo assim, tem que ter um grande respeito por essas consciências e respeitar o momento evolutivo delas. Tem consciências que a gente tem uma interação de respeito, que tem que ter, que entra dentro da cosmoética, sem pensenizar, o importante, sem a penalização maléfica, mas não vai interagir com tanta frequência. E também tem consciências que não, as ideias não batem, isso faz parte do processo evolutivo. E eu vejo assim que acaba tendo um fluxo natural, né, desse filtro, dessa relação. Por exemplo, eu venho aqui, eu conheço muita gente, converso, interagi, até o ano passado no congresso, e a gente percebe que, enfim, cada um está no seu momento, e a gente vai fazendo esse filtro cosmoético. Agora, também tem aquela relação que a consciência, às vezes, não quer ajuda, não quer um auxílio, está naquele período do egão mesmo, e não aceita, às vezes, uma palavra, enfim, e não quer conversa. Então, também acaba acontecendo e se afastando. Essa é a grande intenção aqui do filtro cosmoético. Isso nas relações também nas redes sociais, por exemplo, no Facebook, eu sou um cara assim, chato, só coloco lá coisas assim, até coloco lá no meu perfil de cunho intelectual, né? Então a pessoa que lê o meu perfil lá já começa a fazer um filtro, pô, esse cara é muito chato, ele só quer informação de cunho intelectual. Então aí a pessoa vai ver, assim, ó, se eu quero entrar dentro do seu, falo pseudo amigo, né, do Facebook, porque a gente não conhece todo, na verdade não é amigo, né, mas a gente troca ideia, troca as informações e vai fazendo filtro. Agora, na paradoxologia, né, só tem um paradoxo, na página 14, o paradoxo de muitas facilidades serem patrocinadas pelos assediadores extrafísicos. Isso realmente traz assim, bastante um pouco da minha experiência, né? Eu fui médium durante aí, 20 anos em centro espírita, em sala de obsessão, né? E eu estava conversando com a minha amiga ontem, às vezes termino o trabalho, né, na sala, a ideia era de sair dentro do centro espírita, né? Mas acontecia ao contrário, eu saía do centro espírita, às vezes eu saía até pior. E quer dizer que aquela questão da consciência ser encaminhada, na verdade não tinha sido encaminhada coisa nenhuma, né? Só estava ali esperando a oportunidade lá de fora para estar acompanhando junto com as minhas afinidades, junto com as minhas imperfeições. E durante, assim, como eu fui atleta também, eu estava tentando ser a carreira de jogador de futebol. Então, você pensa que assim você está no caminho certo. Na verdade, aí tem um grupo enorme aí te patrocinando, né? E algumas coisas acontecem, vê que parece que vai alavancar, a hora que vem vai para o buraco novamente. Então, essa transição aí, sai do buraco, entra no buraco, e isso é patrocinado pela baratrosfera, né? Na verdade. Guia cegos, enfim, com todo respeito com eles que me passaram durante esse período, espero aqueles que estejam comigo estejam aí nessa engajada, evoluindo junto aí nessa transição. Então, que obrigado. Por nada. Robson, parabéns, tá? Obrigado, Deus. Muito bom, seu verbete. Robson, na quarta linha, de cima para baixo, da parafatologia, você pode aprofundar para a gente sobre a qualificação das neoposturas diárias através do parapsiquismo? Olha, eu, assim, também dentro da experiência, até pegando o gancho, está sendo até sincrônico aqui, com relação à pergunta do Arlindo. Então,
Então, assim, é aquilo que quando eu conheci a Conscienciologia e passei por todas as experiências, primeiro quando eu encontrei a Conscienciologia lá no IPC, não sei se falar história, né? Eu falei, pô, isso aqui não é coisa de Deus, me tira daqui, socorro. Eu participei lá, o meu primeiro curso foi sobre autogestão existencial, fui fazer o EV lá, nunca tinha feito o EV, caí da cadeira, né? Aí, então foi um hilário, mas foi, ao mesmo tempo foi sério. Então, assim, quando eu me posicionei, aí eu, depois, a Mabel está aqui, foi o primeiro livro que eu peguei em mãos, foi Manipulações Conscienciais, né? Peguei o livro e a recuperação de cons veio em bloco. Aí veio, as ideias veio surgindo, enfim. Aí eu falei, pô, tem que qualificar o parapsiquismo. Tenho que ser profissional nisso, não adianta ficar. E a gente vê que a gente vai... Isso já foi, ó, uma neopostura, já foi um neoposicionamento. Peguei o livro da Mabel, tá aí. Já estou me qualificando, já é um início. Vou sair dessa. E depois, já em 2008, vim aqui fazer o balanço existencial, olhei para tudo isso aqui e falei, aqui é meu lugar, né? Aqui está minha família, enfim, me sinto muito bem. E vamos em frente. O Robson tem uma aparência assim que ele engana. O povo olha para ele assim, não dá o tão valor, né? Na hora que ele fala, as coisas que ele estuda, na cabeça. É um professor tapeador, né? Tapeia pela... É calado, não fala muito, só observa. É um perigo esse cara. Cuidado com ele. Robson. Tudo bom? Ei, tudo já. Então, por favor, traz aqui para nós um pouco, na oitava linha, a assertividade cronêmica em fatologia, perdão, tá. Fatologia, página 12. Oitava linha, assertividade cronêmica entre as sims na transição atual. Então, assertividade cronêmica entre as sims na transição atual. Ó, também experiência entre duas sims, né? Eu sou voluntário do IPC, envio meus abraços fraternos aí, pessoal que está assistindo. E eu, quando queria voluntariar, eu falei assim, pô, passei pro CAR, né, morei aqui um tempo, né, e o Egão tava lá em cima, pô, voluntariei no CAR, como se tivesse jogado no São Paulo Futebol Clube, né, no melhor time. Aí cheguei no IPC. Porra, comparação com essa. Aí eu falei assim, pô, preciso fazer CP1 para voluntariar? Não, pô, é a regra, enfim, é o ciclo, né. Ah, falei, tudo bem, tá? Vamos lá fazer o CP1. Aí fui fazer o CP1 e pá, chapuletada. Né? Eu queria sair do curso, eu queria ir embora. O Antônio, né, que é o nosso coordenador lá, ele saía, quando a gente saía da sala, ele ia atrás, assim, para procurar, para ver o que a gente estava demorando. Eu saí de fininha dele, de crianção mesmo. Eu escapei do Antônio e fui pro meu quarto, né? Aí depois eu voltei. Aí depois, em seguida, eu fiz o ECP2. Né? O ECP2 veio dando aquele banho de loja. Aí também encaminhou algumas consciências que estavam, né, comigo durante esse período aí que eu trabalhei na Casa Espírita. E ali eu senti que foi... Abriu a Nilce, é uma das... Está aí, uma das responsáveis aí. Vamos fazer o ECP2, vamos fazer o ECP2. Sempre quando chega, ela está ali nos alertando. Então, ECP1 e ECP2 é a maior prova, né, de assertividade. E eu vi acontecer, depois que eu tive essa experiência, aí chegou um garoto e falou, pô, eu fiz ECP3, eu queria fazer já o ECP2. Então, ele queria pular o ECP1. Olhei para ele e falei assim, não passa isso. Não pula, não pula a ordem dos fatores, que é importante. Então, é isso que me veio em mente quando eu coloquei isso. Uhum. Outra coisa, Robson, aproveitando então que você está trazendo a sua experiência
Na página seguinte, a página 13, lá embaixo, em voluntariologia, o primeiro item, como foi a sua experiência no engajamento do trabalho grupal do voluntariado? Ah, papai, eu aqui eu me sinto honrado, não foi, não está sendo fácil, por exemplo, aqui está defendendo o verbete. Uhum. É a mesma coisa no voluntário, é uma responsabilidade como intermissivista se realmente eu fiz o curso intermissivo. É engajar no trabalho, meter a mão na massa, né? Lá no IPC eu estou dentro do trabalho, que é o API, que é o apoio ao professor itinerante. Então, é um trabalho também assim, que eu fico lá sozinho, faço o trabalho, porque não demanda, não tem assim, grandes atividades para que seja mais que um. Sempre tem o B. Então, é isso. Aí vem aqui o segundo, aí cai junto aí a questão... Ah, não. Tirar, tá aqui. O voluntário produtivo e assistencial. É engajar, Fafá, no trabalho grupal, independente das diferenças, aprender e procurar ser produtivo e assistencial. Eu tinha até colocado voluntário, operário, produtivo e assistencial. Né? O operário não tá aqui. Ó. Obrigada. Foi na página 13, a parafatologia... A parafatologia, as parapercepções auxiliadoras na manutenção do megafoco de proexia, da proexia. Eu já sou indisciplinado nessa questão assim, né? Então... Quais foram as parapercepções que você pode explicitar mais relevantes nisso? É aquela primeira experiência que eu tive, que a para-percepção foi quando eu peguei, por exemplo, o livro da Mabel. Né? Ali acho que já me colocou assim, não que eu esteja na Proex, não sei ainda, mas aferiu aqui, até pegando aqui a questão da aferição da bússola, começou já a aferir minha bússola. Né? Para estar... aí engajado aí na minha Proex. É uma questão que todos ontem teve, né? Participei do curso da Jornada Internacional de Conscienciometrologia, e é uma coisa que eu dou bastante valor em relação a números e a registro, mas eu sou ainda muito disciplinado. Se todos nós registrasse com afinco as parapercepções, primeiro assim, né, ralar para desenvolver o parapsiquismo, né? Eu, por exemplo, sou um casca grossa. Então, se ao decorrer do tempo a gente vai desenvolvendo o parapsiquismo e aumentando as possibilidades sinaléticas para percepções com amparo, então, assim, a possibilidade muito grande de a gente estar engajado aí dentro da nossa Proex. Essa, por exemplo, é a minha visão. E aqui você coloca na quinta linha o contato e as aprendizagens interassistenciais com o aparador de função. Como explicita isso com autodefinir-se casca-grossista? A questão é assim, né? Eu falo, qual que é para mim casca-grossa? Por exemplo, tem que ter um parapsíquico como exemplo aí, né? Então tem vários, tem assim que eu vejo que vou desenvolver o Mário, o mesmo professor Valdo, enfim, né? Chegar na posição do professor Valdo acho que é uma meta que pelo menos a gente tem que estar traçando, né? Pelo menos um pouquinho aí dessa habilidade toda que ele tem com o parapsiquismo. Fugiu aqui, deixa eu voltar. Então, no meu caso, uma experiência que eu tenho é uma projeção lúcida, né? Que eu tive uma PL após eu fazer aqui o 40 manobras. Então, eu tive contato com o operador. Fui visitar algumas comunecas aqui próxima, né, da terra aqui, e, enfim, encontrei parentes, possivelmente, se
ser do meu pai. E foi uma oportunidade ímpar. E ele mostrou algumas coisas, até em relação a Trafares, ou alguns trafores que eu teria que ser otimizado. Então, por exemplo, a PL é uma ferramenta importantíssima para a gente estar ombro a ombro junto com o Amparo. Depois que volta da projeção, o dia, a lucidez que você tem durante o dia, pelo menos no meu caso, foi um espetáculo. Você vê assim, tudo bem mais claro depois da experiência da projeção. As coisas são o nível de discernimento nas ações diárias. Mas são isso enormes. Requer muita cuidagem, né? Não precisamente de casca grossa. Não é comum vivenciar isso. Eu não parei para ver o que tem por trás disso, né? Eu, como eu falei para você, eu sou indisciplinado a fazer alguns registros mais importantes, mais pontuais. Por exemplo, agora na jornada eu levei um banho de loja, vou pegar todas as planilhas aí, vou fazer uma seleção e vou começar a tentar colocar alguma coisa em prática, porque eu pretendo fazer a prova da docência, não sou docente ainda, pretendo escrever artigo, estava falando agora com a Adriana, pretendo escrever GESCOM, tudo isso está no meu planejamento. Tá bom. Né? Então, eu vejo que ainda sou casca grossa, apesar de ter tido essa experiência. Foi patrocinado, acho que o amparador foi uma Nike aí, né, me patrocinou para ter essa experiência. Uma última pergunta. Sim. Na principiologia, último princípio. O princípio da sincronicidade interligando passado, presente e futuro. Se nós tivéssemos assim, uma retrocognição, né, quem teve, enfim, de estar analisando vidas passadas e analisando com mais acuidade em relação aos seus princípios e fazendo essa correlação, essa convergência com o presente e otimizando o futuro, seria o ideal, né? Então, mas mesmo assim, eu vejo assim que, como nós estamos nessa hipótese de ter vivido várias vidas, algumas coisas naturalmente são sincrônicas em relação aos nossos valores entre passados, entre o passado que vivemos, presente, né, e que reverbera no presente e futuro, e que a gente possa estar filtrando, qualificando aí para o nosso futuro. Robson. Por gentileza, na página 13, em parafatologia, você poderia nos dar algum item prático do que seria paragenética forte, superando a genética? Exemplo, na quarta linha, em parafatologia, página 13. Por exemplo, seria essa paragenética forte superando a genética? Obrigado. Veja bem, no meu caso, né, na minha experiência pessoal, eu vejo que eu tenho eu não tenho que pesquisar em relação ao macrossoma. Muito difícil ficar doente. Entendeu? Então, até ontem, o Roberto estava comentando sobre o Alexandre estava colocando a hipótese, né, do para-DNA, de ter um soma, de a gente escolher um soma para a nossa PROEX, entendeu? Então, eu vejo assim que, não estou me gabando, não é nada disso, mas eu não tomo, muito difícil eu tomar remédio, né? Enfim, então eu vejo que eu tenho um soma aí diferenciado. Né? Pratico, lógico, procuro ter uma boa alimentação, sou professor de educação física, pratico atividade física, vou dormir, durmo cedo, acordo com as galinhas, enfim, com os galos, né? Quer dizer, né? Vou dormir com as galinhas, dormo e acordo com os galos. E olha lá que vai pensar, hein? Olha lá. Então, eu tenho todo esse cuidado. Então, assim, provavelmente de eu ter uma boa paragenética, estou aí também, não estou me gabando. Desde aí são coisas que também, para ser levado para minha auto-pesquisa, para ser estudado. Mas você é mais tranquilo.
É, aparentemente. Você acha que você tem macrossoma? Ah, eu acho, não tenho ainda informações. Se for pegar em relação à ciência, a colher dados, eu não posso ainda dizer. Eu tenho que colher dados para... É como ontem nós tava, foi tudo comentado na jornada, para que realmente possa dar uma veracidade em relação a isso, eu tenho que colher dados, pelo menos eu parto desse princípio. Agora... Agora, se você tem macrossoma, é um macrossoma desacelerador. O macrossoma a gente pode entender também não só aquele que é imunizado às doenças e que tem um corpo a servir a Proex, mas também aquele que é resistente a doenças. Pode ser assim? Você poderia estar dando testemunho de que tem um macrossoma, mas não porque não teve doença, mas porque teve e se recuperou facilmente. Pode ser isso também? São hipóteses, né? Eu não, ainda não mexi nisso daí, não. Eu estou ainda bem na superficialidade. Uhum. Até, assim, deixo bem claro para todos vocês, não conheci a Conscienciologia 2007, no final de 2007, não li ainda nenhum tratado do professor Valdo, né? Não leio alguns livros que o pessoal aí tá lançando, como eu falei da Mabel e outros aí. Então, assim, eu tenho que meter a mão na massa e na parte intelectual. Isso é um trafar. Eu não estudo profundamente, não. Obrigada. Valdo, eu tenho uma pergunta. Há 5 minutos agora, o que houve do ponto de vista de energia? Eu estava aqui lendo e eu senti uma situação aqui que eu já venho sentindo várias vezes. E eu senti que teve uma carga maior de energia e eu estou querendo destrinchar. Aqui está com muita energia agora, vem de manhã. Desde manhã tem muitas consciências aí, elas estão de olho na coisa. Estão de olho no que está se falando, estão prestando atenção em tudo que o Robson está falando. Tem muita gente aqui desde manhã. Uhum. São essas energias. Entendi. O caso é esse. Agora, especificamente assim, eu não cheguei a ver nada, não. Agora, a única coisa é que eu estou preocupado com o processo, como sempre, um problema de memória, entende? Então, eu estava procurando, quando veio a ideia na hora, mais para frente, que tem uma coisa que vai te interessar. Então, eu vejo aqui um negócio muito banal, mas muito claro. Quem tem memória não consegue evitar a repetição dos seus erros. Quem não tem memória, quem tem má memória, entendeu? Se a pessoa tem má memória, ela acaba repetindo os erros, porque ela esquece. Agora veja, é um negócio de português tão simples. Explica tudo aqui. Que é o meu negócio. Eu vivo pensando nisso. Agora, o meu pensamento e memória não é só a memória atual. É a secular, entendeu? Milenar. Então, se a gente esquecer o passado, você comete o erro de novo na nova vida. Isso aí é que sempre me chateou. Não pode ocorrer. Então, hoje eu estou olhando muito isso. Agora, eu vi que nós estamos com... Eu fiquei até aqui para ver se eu pescava mais coisa, me concentrei, tentei tirar o óculos, tudo, para ver. Acho que está assim, ó. Zé, pois, exatamente. Aqui, você aqui. Robson, na letra B, na página 12, na patologia... Quarta linha de baixo para cima, lá no finalzinho. O autoenfrentamento da dispersividade. Aí você logo em seguida coloca também a saída da preguiça mental. Como é que você tem enfrentado isso aí, esse enfrentamento da dispersividade e a saída da preguiça mental também? Como eu estava falando anteriormente, né? Eu vim, sou ex-jogador de futebol, então só... a parte cerebelar, né? Só a psicomotricidade. E nada, assim, muito pouco a parte intelectual, porque assim, até o tema ser reflexologia, porque eu frequento muito curso, eu gosto de estar interagindo com o que está acontecendo no momento dentro do mercado, dentro do que eu faço. Né? Mas agora eu estou nessa transição, é o que eu estou vivenciando agora.
que eu tenho a questão da dispersividade. Então, eu disperso, estou ali digitando, mas de repente alguma coisa me tira do foco. E a questão também, essa transição do cerebelo, que dá, que tem a questão da, apesar da atividade motora, mas eu tenho a questão da preguiça mental, de estar lendo, de estar assim me aprofundando, né? Não sei se é claro. É. Tem algum momento que você faz força, sei lá, eu vou sentar aqui e vou... Não, lógico. É, eu, por exemplo, com os dados, os números me chamam a atenção, eu gosto de mexer com planilha do Excel. Eu gosto de estar vendo, gosto de estar tudo que quase tudo que eu procuro fazer, eu gosto de puxar estatística, eu gosto de ver números. Então, isso é muito bom, é uma ferramenta, é uma, vamos dizer, até uma técnica para que me chame a atenção e me prenda no foco. Eu gosto daquilo, por isso que assim, eu parabenizo a questão do seu verbete, a questão do PDCA. É uma coisa que gosto de estar fazendo, planejando. Então, também tem esse contraponto, eu gosto de estar me planejando. Eu gosto de estar me organizando. Até eu fiz aqui o fundamento da autoconsciometria. Segundo o povo, meu mega trafora é a auto-organização. Então, a auto-organização, lógico que sempre ela é falha. Nunca temos aí no ápice da auto-organização. Mas é o que me ajuda na questão da dispersividade ainda que eu tenho. Eu não sei que grau que eu tô. De repente, para outros seja coisa leve. Para outros, aí, de repente... Até se tem organização, né? Aí já ajuda, né? Obrigada. É, Valdo, no verbete do dicionário, você está falando aqui o tempo todo da descontraçologia, e eu queria saber como é que a gente diminui essa solenidade, essa... Na hora até de falar de conscienciologia, na hora de... O ideal é você, de vez em quando, arranjar alguma anedota, alguma coisa de bom humor, para acabar com o processo da seriedade e o negócio não ficar muito sério demais. É o que eu faço às vezes, Às vezes também eu falo umas coisas bravas, mas que são, no fim, anedota. Você está entendendo? Sempre causa uma repercussão para favorecer também o povo, os ouvintes, a entender o que você está falando. Então, de vez em quando, é bom fazer o alívio, entende? Ah, entendi. Agora, tem que mudar o teor. Você não pode arranjar um ambiente muito austero. Aquilo fica um pouco árido com o tempo, fica difícil. Aí o povo se fecha. Porque o problema todo nosso é o seguinte, é você sempre fazer a participação do público naquilo que você fala. Seja uma palestra, uma conferência, um curso, uma comunicação, entende? Qualquer coisa nesse sentido, um programa que esteja desenvolvido. O problema é fazer o povo participar com você. Se eu chegar aqui e falar uma hora e ninguém falou nada, eu não falei nada, então, foi besteira, deu alguma coisa. Você tem que mexer com o povo, entende? Às vezes, se uma plateia está muito parada, você mexe com eles. Dá uma xingadinha dessa suave, né? É, tem vários nomes para isso, aquela tranquilinha, que às vezes ajuda. É porque eu tenho essa dificuldade de, assim, tá falando uma coisa séria e de repente brincar, porque eu acho que aquilo ali vai ficar... Mas às vezes é bom fazer isso. Depende da condição que é. Então, se o assunto é muito sério, de vez em quando você tem que quebrar essa tendência, aquela austeridade. Isso é importante. Agora aqui, professor Valdo, no capítulo 12 do Projeções da Consciência, Javros e Iorco, quando o senhor se encontra no extrafísico, a consciência Maria Clara, relata que ela desenvolveu breves considerações sobre os animais e os homens na Terra, suas tarefas, evolução e razão de ser. Poderia falar mais sobre isso? Não, porque... Essa consciência falou sobre os problemas da evolução e os tipos que tem. Aquilo que eu falo que são vários tipos. Então, vem primeiro os vegetais, depois a zoologia, depois o hominal, que é os homens, e depois tem as consciências, que é o processo parapsíquico. Só aí tem quatro. Então, o problema todo é esse.
Agora aqui você pergunta, que tipo de assistência a dupla Javes e Orco estava vocacionada a fazer? É assistência daquilo que eles chamam de, Devas, né? É o povo que mexe com o processo da natureza e tudo mais. Por exemplo, aqui a gente vê a Marlene, entende? Ela é dessa turma. Agora, na sessão argumentação do DAC, poderia expandir a ideia da compressão consciencial. Quando o senhor fala em fair play, significa que o exemplarismo, intencionalidade e assistência são as práticas das teorias aprendidas no curso intermissivo? Esse é o básico do curso intermissivo? Não, aí tem de tudo. Agora, ó, fair play é isso que eu estava falando para você. Entende? Justamente está aí, né? Eu estou falando fair play, que é a descontração. Agora, a compressão consciencial é justamente o processo dessa austeridade. É o problema de você estar num olho pensando carregado, pesado. Ou você encontrar com uma pessoa que às vezes é uma autoridade, que ela chega e carrega o ambiente. Ela pesa no ambiente. Você sente que o ambiente está pesado. Então, para isso também é bom a gente usar o fair play. Então, isso aí a gente aprende também no curso intermissivo. Aqui outro. Ontem, no canal GNT, a atriz e comediante Maria Paula foi entrevistada no programa Confissões do Apocalipse. Quando perguntada sobre os prazeres de sua vida, ela falou que mudou muito, mas antes somente saía com o surfista louro. E agora que conhece mais sobre extrafísica e a projeciologia, estaria tomando um novo rumo. Diz também que está evitando bebidas alcoólicas, pois quer estar mais lúcida. Esse tipo de declaração pública de mudança poderia ser enquadrado no verbete hoje? Sim, mas o caso não é isso não. Ela esteve aqui comigo, eu falei umas verdades para ela. Ontem eu vi o programa dela. Eu vi porque eu sabia que tinha, porque a Graça é amigona dela. Elas ficaram muito juntas. Se deixar por conta da Maria Paula, ela leva a Graça e quer fazer viagem com ela, uma opção de coisa com ela. Entende? Então, ontem nós vimos. Agora, o programa é absurdamente piradão. Que é aquela Jung, aquela que é cheia de tatuagem por todo lado. Então, a Jung fazia careta, então a Maria Paula também fazia careta do outro lado, etc. Tal. Mas a Maria Paula falou uma opção de coisa interessante sobre isso aqui. Ela falou realmente isso. A própria Jung falou também umas coisas interessantes. Mas agora, é umas bobagens, né? A Confissão do Apocalipse tem lá um negócio, um tabuleiro, o problema que o mundo vai acabar no dia 21 de dezembro, aquelas bobagens assim, para chamar a atenção. O programa é feito. Outra coisa, é o programa ginecológico da GNT, ginecológico, eu chamo que é o programa ginecológico. Entende? Mas agora, ela, a Maria Paula, é um charme, né, em matéria de contato público, ela é terrível. Ontem ela está com a corda toda, entende? Ela faz, mexe, faz rir, ela é muito interessante. Outra coisa, a Graça, que já acompanhou, já conviveu com ela já há algum tempo, ela envolve todo mundo. As crianças, então, é um negócio com ela, entende? Ela tem charme, ela tem jeito, ela tem força presencial. Ela é fora de série nisso. Agora, que ela mudou, mudou. Eu andei falando as verdades para ela, tem a ver aqui para isso, né? E ela está procurando escrever livro. Por sinal, ela falou no livro, lá, mas só assim, en passant. A Jung também tem livro, né? essa turma toda tem. Agora, vamos ver o que, que vai dar no futuro, mas ela quer mudar mesmo. Agora, é difícil, devido a esses tantos anos de cacete e planeta, ela mudar de uma hora para outra assim. Isso aí vai dar trabalho, ela tem que ter paciência mesmo, e aos poucos ela vai chegar lá. Agora, para você, professor Robson, ao verbetólogo. Enfatologia, página 13, primeira linha. Poderia comentar falta de diplomacia na intenção de realizar atares? É aquele momento que a gente acaba saindo, passando do ponto, né? A gente tem a intenção de realizar atares, mas acaba passando do ponto e acaba sendo deselegante. Então é esse ponto, essa acuidade
essa percepção que, principalmente que nós que vivemos no nosso sim, eu, por exemplo, que vivo, né, com vários tipos aí de perfis de público em São Paulo, mesmo na academia, por onde eu passo, e eu já, assim, vivenciei. Às vezes, aí você já recebe na hora uma cara feia, um banho energético não muito simpático. Então, é uma questão aí de estar desenvolvendo, de estar percebendo qual o momento aí de estar fazendo atares. De repente, a TACOM, por algum momento, é necessário. Não que é o melhor, mas dependendo do momento evolutivo da consciência. Professor Robson é colega do Eliel, né? Total. Agora aqui, no final da segunda linha, logo em seguida aí, é Fatologia, página 13. Os deslocamentos interconscienciais imperturbáveis. Ah, realmente, o que me chamou a atenção, isso é do verbete trânsito consciencial, é a questão até como a gente está transitando, como a gente está deslocando entre um lugar e o outro, né? E não sendo afetado. Por exemplo, até pegando o gancho aqui do exemplo, quando eu vou ministrar alguma palestra, alguma atividade, alguma dinâmica, eu trabalhei na Petrobras, no litoral norte, então você interage com vários órgãos pensando, desde lá da parte do serviço, né, manutenção, até a autogerência. Então, cada um tem um bloco de holopensene aí diferente que o outro. Então, ali, quando você está transitando, tem que se manter ali realmente imperturbável, para você dar o recado. Eu sentia, tem momentos que você sente a reverberação. Mas aí eu, em muitos momentos, aí fui bem amparado para poder estar transmitindo o recado para o pessoal. Eu, quando fiz o curso aqui, o balanço existencial, fiz o autogestão existencial, aquela fase de euforim, e eu já fui logo lá na Petrobras, na Semana da Saúde, falando sobre autogestão existencial. E então, foi assim um momento que eu tive que manter o equilíbrio, porque eu estava falando de uma coisa ali, e levei toda a parte de neologia, né? Para esse tema lá na Petrobras. Mudei algumas coisas, mas a relação é isso. Você fazer esses deslocamentos em vários holopensenes, tentando aí, mantendo o equilíbrio. Pelo menos é essa a ideia de ter colocado. Agora, observa bem que ele é auto-organizado. Ele está com a camisa social e tem um cebolão no braço esquerdo. Olha lá. Isso é a auto-organização dele. Agora aqui, Interaciologia, página 14, primeira linha. Favor expandir a interação, insatisfação, satisfação evolutiva. Toda satisfação, insatisfação, tem um processo assim que leva à procura de uma satisfação. Mas aí você tem que estar analisando qual é a satisfação que vai trazer, porque às vezes você sai de uma insatisfação, busca alguma outra alternativa, se satisfaz momentaneamente. Então, quer dizer, só, né, enganou ali. Então, a questão, pelo menos que eu levo aqui nesse item aqui, é o quê? Que você realmente busca essa satisfação, que ela seja duradoura e, principalmente, que contribua para a sua evolução. Porque senão vai ficar um ciclo vicioso. Insatisfação, satisfação, insatisfação, satisfação. E nunca está contente com nada. Então, é a questão das escolhas assertivas. Professor Valdo, estou lendo as obras póstumas de Allan Kardec. E o mesmo relata que o Zéfiro era um espírito protetor da família Baudin. Gostaria que o senhor elucidasse melhor a questão do Zéfiro com a família Baudin e com Kardec. Também me deixa curioso a relação do senhor Carlotti, que se chamava de Carlotti, o curso que falou das mesas girantes pela primeira vez e despertou a curiosidade e o espírito de pesquisa em Kardec. Não, isso tudo aí é de uma mesma equipe. Agora, eu trabalhava lá na situação para inspirar aquilo que pudesse, para ver se clareava mais a coisa,
manifestação mesmo de comunicante. Agora, o que é que se passa? Eu, o próprio Allan Kardec, se você for ler direito, ele fala que ele não era um espírito evoluído, era um espírito familiar, o Zé. É gente mais de casa, mais chegada. Agora, a família Bodin era importante porque tinha as meninas que eram muito sensíveis do ponto de vista de mediunidade. E isso aí era importante, porque elas recebiam também mensagens intelectuais, intelectivas. Não era só processo de efeito físico. Agora aqui, Alver Betógrafo. Em Efeitologia, página 14, sétima linha. Página 14, sétima linha. Poderia expandir o efeito halo da cultura parapsíquica sob a consecução da autoproexia? Eu fazer um. Tem aqui um. Teve na patologia, que eu falei isso. Na parapatologia, né? Que eu falei sobre as parapercepções auxiliadoras na manutenção na mega. Na ProEx. Aí no efeito aqui, é a questão da reeducação, quer dizer, né? Da reeducação parapsíquica. Né, para que ela possa ver, facilitar a sua ProEx. Então, você pegando aí o gancho da questão da parapatologia, e da parapatologia trazendo aqui para a efeitologia, creio que vai aqui otimizar esse efeito halo da cultura parapsíquica sobre a consecução da auto-ProEx. Pelo menos assim é nessa vertente que eu analiso. Robson, aqui no B, de novo. Oi. Então, você está trazendo questões muito sérias, justamente na sua fase de transição. Eu queria te fazer um convite. Eu sei que você volta para São Paulo, imagino que você tenha trabalhos e compromissos lá, mas a semana que vem, a partir de segunda-feira, nós vamos estar todos aqui focados no Holopensene da Invex, porque vai iniciar o 10º congresso de inversão, né, existencial. E aí vão ter algumas palestras que têm muito a ver com o que você está trazendo. Uma delas é a do professor Laine Losch, que vai justamente falar sobre autogestão existencial. Então, ele tem aqui um aspecto onde ele fala em como conciliar as diversas áreas na vida. Profissão, família, voluntariado e extrafisicalidade. Que é justamente o que você está trazendo, né? Justamente essa fase de transição. Eu acho assim que muitas pessoas chegam na Conscienciologia e às vezes acabam não se mantendo ou não estendendo aqui, justamente porque a transição às vezes impacta em alguma situação e fica parado e aí não dá sequência. Então vão ter várias apresentações, se você pudesse se organizar, se está trazendo aí, né, pontos de você está, o seu exemplo nessa fase séria aí de transição. Vai ter também a Cris, Cristiane Ferraro, que está falando sobre o inventário vexológico. Então, vai ser a semana toda. Começa segunda-feira, o próprio professor Valdo, segunda de manhã cedo, vai estar abrindo com um verbete em vexoprofilaxia. Depois ele vai falar sobre pandeirologia. E aí, se você pudesse organizar, você é muito bem-vindo, está convidado para justamente afinar a questão da técnica da Invex, conhecer um pouquinho mais e interagir mais com a gente aqui. Tá bom? Obrigado, papai. Eu, assim, não prometo, porque realmente eu tenho as minhas obrigações de São Paulo e eu não tenho toda essa facilidade realmente de estar aqui. A minha ideia de quando voltar para fora é até para ficar mesmo. Essa é a minha grande intenção. Mas eu tenho que, em relação à transição, eu tenho que estar fazendo alguns acertos ainda em São Paulo para que eu possa estar voltando aqui até com mais calma, com mais tranquilidade. Mas, mesmo assim, eu agradeço e desejo aí as minhas melhores energias para essa recém, que bem de encontro à especialidade reflexologia aí. Uhum. Invistam, quem puder fazer o curso, quem faz a técnica da Resex, aproveite esse momento. Todos os cursos da Conscienciologia, eles sempre estão interligados e são fundamentais. Lógico que a gente tem que estar tendo a prioridade, até falo aqui do manual de prioridade. Eu, pelo menos,
dentro do meu fôlego evolutivo, fôlego financeiro, eu tenho que priorizar. Eu não posso estar fazendo todos os cursos que aparecem. Então... Eu vejo que você trouxe um fator super importante, que é a organização, né? E tem aspectos que são difíceis nessa área para muitos de nós. Então, isso aí também serve. O seu exemplo serve para muita gente aqui nesse aspecto da organização, né? E também conhecer mais a técnica, e expandindo não só para você, mas para algumas pessoas que a gente já conversou a respeito, que talvez tenham essa disponibilidade para vir, para ampliar a organização. Então, fica aberto o convite aí de qualquer forma. Obrigada. Vamos em frente. Marilza aqui no B. Tudo bom? Parabéns aí pela apresentação do verbete. Muito obrigado. Eu queria, por favor, na página 12, terceira linha de baixo para cima, em fatologia, que você trabalhasse um ponto, esse item, os pontos vulneráveis da personalidade intempestiva. Falasse um pouco, aprofundasse um pouco essa visão sua. Ó, eu posso ter aqui a relação com a questão da agressividade, da comunicação verbal agressiva, né, com aquela questão que foi perguntado sobre a falta de diplomacia na intenção de realizar tais. Então, todas essas questões aqui estão interligadas, não é? Me diz novamente onde que está, que é o cabeceio da página. Na terceira linha, de baixo para cima, na página baixo... 12, na patologia. Então, o Vieira coloca aqui nesse jeito, pontos vulneráveis da personalidade intempestiva. Eu me enquadro nisso. É. Eu, apesar de ver, falei que eu tenho jeito calmo, mas quando eu quero dar patada, sai de perto. E qual seria a terapêutica para isso? A reflexão e tentar não cometer mais o erro. Passou do primeiro erro, você percebeu. A questão da holomaturidade, né? Até a questão, que o verbete também ele traz essa questão, lógico, tudo na nossa vida, o foco de estar aqui é aumentar os níveis de lucidez, de discernimento e de maturidade. E quando perceber alguma ação, alguma atitude que não foi muito clara, não foi muito diplomática, né, no contexto, procurar refletir o mais rápido possível, como Vieira fala, da importância da questão da autocognição. Tem uma técnica muito interessante, que é você, no final do dia, revisar o seu comportamento durante aquele dia. Como é que eu me comportei com fulano, com Beltrano e tal? Fazer uma reflexão sobre isso. Isso para mim é constante. À noite eu tenho que, às vezes, dar uma parada, porque às vezes fica passando... Uhum. Tá bom, muito obrigada. Eu que agradeço. Robson, aqui em cima no A, Tânia Guimarães, na primeira página, na fatologia, a sétima linha de baixo para cima, o mini ato de assistência. Fala aí desse... Primeiro define o que, que seria esse mini ato e a relação com a transição. É como que eu até falei logo no início, né? O mini ato, qual a definição do ato? É um pequeno ato. Vamos dizer assim, é um ato bobo, mas não é. Ele foi de grande valia. Até eu citei exemplo, porque eu sou professor. Então, às vezes, não é só, até eu falei de interagir com as pessoas mais simples, mas também se a pessoa de um nível, como também já interagir com o diretor de empresa, que às vezes não está bem legal, não está legal, enfim, está com aquela cara fechada, como o Vieira colocou, é meio relativo. Às vezes a pessoa não quer ouvir um bom dia. É melhor não ouvir nada. Mas às vezes um bom dia, um boa tarde, um obrigado, como vai você? Ou perguntar da família, principalmente da pessoa mais simples. Lógico que tem toda uma questão aí, tem uma dinâmica de você perceber. Isso acaba sendo assertivo. Você fez assistência ali. Pois é. Então, isso seria um maxi-ato, né? Se fez a assistência. Mas, então, você está fazendo uma qualificação
pessoal. É o mínimo. Porque o ato, quer dizer, um bom dia. Mas se a pessoa, se aquele bom dia chega cheio de energia, modifica, não é o mínimo pelo resultado, é o mínimo do que eu, é isso, é do que eu, sem saber o que poderia ser aquele resultado, a ideia é bem interessante. Aí eu queria que, né, que você falasse. Mas isso que eu fiz o contraponto, é isso? Quer dizer, não é o resultado, é o que parte de mim. Bom dia. Essa pessoa está assim arrasada. Aquilo faz uma... Tem tanta energia. Como vai você? Vai bem? Primeiramente, é uma honra interagir com você. Eu assisto muito lá na Tertúlia. Falei, nossa, eu estava esperando ela vir para a Tertúlia e fazer a pergunta, fazer as questões, né? Honra é complicada, essa, não faz isso. Essa também honra, é essa a ideia. É um prazer conjunto. Do é legal, tá bacana. Do mini se transformar um mega. Essa que é a intenção, um ato pequeno. Isso. Entendeu? Essa também é essa ideia. Então você podia. É. Porque ficou assim. O mini ato, né? Mas. É, deu, beleza. Deu para ser claro? Deu. É como eu falei, tem é tudo uma questão de perceber. Às vezes é igual. Eu, como professor, de repente, com uma facilidade, eu já tenho uma empatia com o aluno, vejo todo dia, ele me vê, eu sou da parte de atividade física, entendeu? Sempre estou procurando brincar, de bom humor, às vezes procuro, né? Não é todo dia. Legal. Cara fecha, legal, eu também sou uma velha, eu também sou. Uma velha não. Eu também sou uma professora, eu também sou professora. Tá? Mesmo time, sim, com certeza. Da docência construtivista. Exatamente. Não é isso? Muito obrigada e parabéns pelo verbete. Obrigado. Robson. Robson, à sua esquerda aqui, por gentileza. Parabéns aí pelo verbete também. Obrigado. Eu queria te fazer uma pergunta. Não tenho dinheiro para emprestar para todo mundo, não, viu? Oi? Não tenho dinheiro para emprestar para todo mundo, não. Mas tem informação, isso é o que eu estou buscando. Ali na estrangeirismologia, o último elemento, o ius e undi evolutivo, você pode explicar? O direito de ir e vir. Né? Também foi no verbete do trânsito consciencial, apesar de ele não estar aqui, mas quando fiz a devolutiva com a Neida me sugeriu de não colocá-la, mas essa é a questão da transição. Que você tem o direito de ir e vir dentro do quê? Do respeito da cosmoética, tentando aí não atropelar o momento evolutivo da consciência. E também recebendo isso, vice-versa. Robson? Aqui, a Rosa. Tudo bem. Eu queria, é o seguinte, página 14, obrigado, acho que eu tenho que falar mais de perto. Página 14, aqui tem o último ciclo que você coloca sobre o ciclo do ego, e em seguida você fez a numerologia. Eu primeiro queria perguntar a você se houve, assim, uma conexão ao terminar esse último ciclo, e você fazer a numerologia, porque realmente há bastante interação, né? E se você poderia comentar um pouco. Qual é o último ciclo? Que é o último ciclo? O ciclo do ego, né? Do anti-ego. Olha, eu nem tinha percebido isso. Mas tem, você pode perceber, tem tudo a ver, né? Eu não tinha percebido isso, não. Quando fiz aí na numerologia, mas aí que você queria que eu expandisse? Você pode comentar, porque achei muito interessante. Você fechou o ciclo lá em cima, veio a numerologia e você justamente colocou a profilaxia desses passos que você fechou o ciclo, né? Entendeu? Achei interessante. A grande questão é essa da transição evolutiva, transição evolutiva, de estar realmente
transitando e evoluindo, né, inerente a realmente ao processo evolutivo. Eu vejo assim que, não sei se está bem claro, de repente para mim esteja bem claro, porque a questão da transição, né, do trapar para o trapor, destacar, como também destacando a jornada aí, que foi muito essencial, de a gente estar destacando o trapor. Eu tenho uma dificuldade em destacar o meu trapor, uma questão cultural, assim, às vezes eu vejo, pensei mais trapalhista do que trapolista, né? A transição do trapal aí vira realmente a questão qual o traço faltante para utilizar mais ainda o trapor. Como diz lá na definição de a gente estar aí fazendo reciclar as sessões exigidas pela fixação da direção megafocal da consciência, então aí está aí a transição do trapor para o megatrapor, para estar utilizando aí sendo um elemento importantíssimo para nossas transições que também virão pela frente. A transição do TAI ao, né, ao temperamento ansioso para a calmia, né, temperamento, mas aí trabalhar aí os autovalores, né? Aí a questão do autovalores, de a gente estar aí reavaliando, reciclando os nossos valores pessoais, alimentando aí o nosso CPC e consequentemente com esse código pessoal de cosmoética reciclado, poder auxiliar no código grupal de cosmoética. E aí até aí, pegando a transição da ética para a cosmoética, fazendo também essa transição. Consequentemente aqui, né, já aí você saindo da transição grupo kármico, expandindo aí com a cor e carnalidade. Então, assim, eu no momento aqui não vejo. Você falou que fez a jornada, né? Você vê que você fechou com chave de ouro, né? Quando você fez a jornada. Né? Porque justamente é isso tudo aí que acontece, né? Nesse ciclo que você coloca, você enumerou. Que vem sendo a profilaxia, e é isso que acontece. Eu estou fazendo a Recim 2, estou na Conscious, e a gente vai fazendo essas mudanças realmente no nosso ego, né? Até chegar à superação do ego anterior, né? Isso é muito interessante. Se já está contribuindo para você, já valeu a minha vida para fazer o assunto. Robson? No DAC, sessão adendo, página 7, o senhor coloca que toda consciência tem todo o direito de somar com câncer. Mas o que fazer quando a gestante é tabagista e o feto é o fumante passivo indefeso e ela não deixa de fumar nem por decreto? O que fazer nesses casos, além de esclarecer essas incautas gestantes? Olha, depende. Você que é médico, às vezes você tem autoridade sobre ela, reúne a família, fala a verdade para todo mundo. Outra coisa, vê se ela tem marido, fala com o marido, porque se tem marido, ele é o pai, ele não vai querer ter um filho todo atrapalhado aí. Então é bom julgar as outras pessoas do entorno da família, é importante. Se for preciso, faz uma reunião familiar. Eu, às vezes, faço isso. Às vezes, dá certo. E outra coisa, eu não falo só esse tema. Eu só falo no tema no fim. Eu vou com todos os outros temas, da família, com calma, até chegar naquilo. Agora, ó, ao professor Robson. De acordo com a sua experiência, qual seria a melhor técnica para lidar com os deslizes e regressões nesse processo de transição? É,
Você tem que falar a sua experiência mesmo, que você escreveu. Por exemplo, por que você escreveu o verbete? Estou aqui raciocinando, que está sendo meio lento aqui. A internet não é a banda larga. Tá aí. Caiu um pouquinho. A banda larga. Ele é tranquilão, é sempre assim. Não, a questão assim, é a autorreflexão, a técnica da autorreflexão. Você tem que perceber o que te leva a essas recaídas. Eu, pelo menos, eu tento estar analisando. Eu tenho as minhas imaturidades. Como eu estava dizendo, como eu venho da parte de educação física, às vezes é uma coisa que eu acho que já melhorei um pouquinho, às vezes está brincando muito fora do contexto. Por exemplo, eu atendo empresas. Vocês estão falando da minha experiência, então vamos lá. Eu trabalho com empresa, então eu trabalho com ginástica laboral. Então, eu entro num ambiente de escritório, é totalmente diferente de um ambiente de academia, onde eu entro lá, oi, aí, tal, vamos, né? Oi. Agora, quando eu entro dentro de um escritório, dentro de uma empresa, eu tenho que ter uma outra postura, né? Bom dia, boa tarde, tom de voz, enfim, tudo isso eu tenho que equilibrar. Mas já teve vezes que eu, ao passar do tempo, a gente já cria uma familiaridade, a intimidade. E às vezes acaba saindo do ponto, acho que já está bem íntimo, né? E não é bem assim. Não é bem assim. Então. Quer dizer que você liga o desconfiômetro. Tem que ligar o desconfiômetro e tudo que você tiver aí. E refletir, para que isso não aconteça mais. É tentar pegar rápido aí a bola, passar rápido. Hoje, mesmo no futebol, é 2 segundos de posse de bola no pé do jogador. Então, a técnica é... Melhor ver o Cebolão, olha lá. Olha o Cebolão. Se você joga futebol... Domina rápido, passa rápido. Professor Valdo, a cada novo nascimento, a maioria de nós não se lembra das existências pregressas. Por mais que isso seja salutar por um lado, se não tem um mecanismo de rememoração a cada retorno, como vou me lembrar de erros pregressos para não repeti-los? Não seria uma perda de tempo? Quem ou o que está por trás desse mecanismo da memória evolutiva? É tarefa única de cada consciência ou estamos todos ligados a determinações de outras consciências superiores? Não. O problema é cada consciência mesmo e não adianta tirar o corpo fora disso, não. O negócio é muito brabo. É a pessoa que tem que decidir e fazer força para ver a melhora. Agora, falar nesse negócio de tempo de memória, tem aquele negócio que o português está falando aqui. Quem tempo tem e tempo espera, tempo perde. Esse é perfeito. Vou repetir. Quem tempo tem e tempo espera, tempo perde. Então, nós temos, se o negócio é esse, o problema é nosso, vamos arregaçar as mangas e começar a dar um jeito para não haver perda de tempo. Então, essa perda de tempo é um processo nosso, a responsabilidade é nossa. Por exemplo, o modo evolutivo atinge todo mundo e todo mundo é assim. Mas o processo da reação, da reciclagem, da renovação é pessoal. Agora, ao verbetógrafo. Parabéns pelo seu despojamento na defesa do verbete. Na Fatologia, página 13, quinta linha, poderia explicar as transições evolutivas paroxísticas durante o curso intermissivo? Quem está falando aqui é o doutor lá de Curitiba, o médico. Transição evolutiva durante... A questão, assim, paroxísticas, né? Aquelas, o curso, a gente tem que retomar, porque isso aqui é novidade para mim também. E o curso de ontem também contribuiu com a questão do Roberto. Deixa eu pegar a anotação aqui. Depende da intensidade, né, que foi o teu curso intermissivo. Tá? Para que também a gente está buscando aí informações
né, se qual foi o nível do seu curso intermissivo. Se ele foi básico, intermediário, avançado. Para mim, foi essas hipóteses que o professor Ponte levantou na jornada. E isso depende também da recuperação de cônjuge. O professor Vieira até pode ficar à vontade de estar interferindo no meu raciocínio aqui, se não estiver sendo lógico. Que vai depender aí também da sua recuperação de cons, para que ela tenha uma influência positiva aí durante as suas transições evolutivas. Se alguém quiser complementar, o professor quiser complementar alguma coisa. Tá ótimo. Agora, ó, na tecnologia, página 13, favor citar algumas das técnicas de potencialização do dinamismo evolutivo. Tecnologia, página 13. Recém fazer os cursos, isso daí é de estar otimizando os cursos, que potencializa, você está buscando a sua técnica pessoal que seja mais eficaz, né? Dependendo do que você quer, qual é o gargalo, qual o seu gargalo. Então você vai desenvolver uma técnica aí pessoal, como é o professor colocou aqui, que realmente a reciclagem é nossa, e que você veja os resultados, se está realmente dinamizando, se está realmente potencializando o seu processo evolutivo, se você está crescendo com isso. Né? Já ouvi gente, eu fiz aquele curso, parece que não tinha nada a ver comigo, então não potencializou nada. Se você saiu com esse feedback, entendeu? Então, a questão da prioridade, eu volto lá e fazendo essa convergência da prioridade, analisa, leia, vê direitinho, pesquisa, e de repente você seja uma pessoa que está aí escrevendo o teu verbete e colocando essa técnica aí para nós, para que a gente possa auxiliar e assistir e potencializar a evolução. É assim que eu vejo. Agora aqui em Parafatologia, página 13, terceira linha. As parapercepções auxiliadoras na manutenção do megafoco da PROEX. Como as parapercepções se inserem na sua PROEX e como evoluíram a partir da sua marca de incidência do Espiritismo? Poderia explicitar alguma parapercepção marcante na escrita desse verbete? Aqui, logo no início da tertúlia, né, eu falo da minha transição quando eu saí do Espiritismo e fui assistir a primeira palestra da Conscienciologia. E depois, aqui, né, com toda a honra e agradeço porque foi essencial, quando eu peguei o livro da Mabel e comecei a ler, e comecei a ter a recuperação de pons. Eu acho que quando veio a recuperação de cons, eu comecei a entender a neurologia, comecei a entender, para mim estava ficando tudo bem claro, estava abrindo, né? Não decorei o livro todo, mas me ajudou a ter a recuperação de cons. Eu acho que é um bom exemplo para a questão de uma parapercepção aí, bem lógica. Professor Valdo, é possível iniciar uma pseudo-tenepsis com guia cego? E com o tempo passar para a verdadeira tenepsis com aparador, sem interrupção dos trabalhos de doação de energia? Olha, tudo é possível nessas coisas, mas isso não é o ideal, porque ainda é muito baratrosférico. Isso é uma exceção baratrosférica, braba. Já quer começar? Você quer falar alguma coisa, por favor? Não é disso não, passando o sistema. Eu queria fazer uma pergunta aqui do seu verbete. Sim. Na argumentação, você coloca assim, ó, muita gente sofre de compressão consciencial.
é aquela pessoa muito dura, muito séria, muito fechada, né? Existe uma base de experiência que faz com que a pessoa chegue naquele tipo de manifestação, ou isso é genérico? Não, geralmente é o cotoveloma. Ela tem alguma coisa que ela se melindrou. Então ela criou um certo ressentimento e ela estende aquilo para os outros. Isso às vezes fica na paragenética dela, ela vem nessa vida e se manifesta daquele jeito. Entende? Tem uma coisa lá dentro que foi o gatilho. Você acha que é um esbregue, assim? É o que detonou. E ela ainda não conseguiu superar aquilo. Agora, o processo todo é um orgulho ferido, alguma coisa nesse sentido. Mas, hoje, às vezes, ela não sabe o que é isso. Isso foi antes. É o que detonou o processo. E você acha que isso serve também para aqueles casos de pessoas que tudo na vida é tudo muito sério, muito responsável, muito isso, muito aquilo? É a mesma coisa ou não? Não, não é bem. Não, aí, não é, quando né? é assim, é a pessoa que, às vezes, passou por alguma coisa e não quer passar de novo. Essa é mais estranho. Vítima. Uhum. O outro não. O outro acha que é o tal. Ele não... Ah, tá. Entende? Entendi. Salto alto, salto alto. Então, há uma certa diferença nisso. Agora, esse verbete aí, Mabel, a descontração é uma coisa muito séria na vida. Para a pessoa aliviar. Aliviar é problema. Uma pessoa, se ela estudar bem o que é a descontração, ela nunca vai ficar deprê. Exato. Então, exato. Melhoraria muita gente. Sai de dar aula sobre descontração das faculdades, por exemplo, de psicologia. É uma visão mais leve da vida, né, professora? As coisas são reais, há um coque, mas... É difícil de explicar isso tudo com detalhes. Às vezes o povo tem dificuldade com isso. Entende? Então, a descontração é uma necessidade, a gente precisa disso. Tem saída. Agora, por isso que eu falo muito em bom humor, procuro fazer minhas anedotas, minhas piadas. Tem gente que acha ruim, mas sempre dá certo, né? Um jeito vai. Bom, professor Robson, aqui na binomiologia, página 14, no final da primeira linha, o binômio crise e crescimento. Como fazer para transformar a crise num fator impulsionador da transição evolutiva? A crise já é um propulsor, né, do crescimento. A gente tem que encarar assim. Assim, dentro da minha análise pessoal, a gente está analisando as nossas escolhas, não é? Eu coloco em questão das escolhas assertivas. E para que isso não aumente, mas a crise que vem aí num processo natural, devido às nossas imaturidades. Hugo, é transferir que essa crise ela seja uma propulsora e potencialize a sua evolução e sair dela o mais rápido possível. Aí teve uma pergunta meio jornada lá de um perguntou quando a crise termina, mais ou menos assim. Não vai terminar, se sair de uma, vem outra. Esse é um processo evolutivo, né? A questão aí entra também, aí fazer uma convergência com o dicionário do verbete. Tentar ser o mais descontraído possível, ter bom humor. Eu sei que não é fácil. Falar aqui é facinho, né? Mamão com açúcar. Mas às vezes mamão vem sem açúcar e estragado. Então, não coma. Entendeu? E se está tendo crise, pô, beleza. Ver a crise como oportunidade. A crise como oportunidade de crescimento. Olha que parar de dar a crise, você está lá naquele... Eu vejo assim que aí está lá naquele processo inicial da exemplologia. Então, quer dizer que está lá estagnado, não está saindo da inércia, não está buscando reciclagem, as atitudes são primárias, maturas, está na zona de conforto. A crise está lá. Tem uma psicóloga que fala sobre que a zona de conforto é um ofurô, né? Um ofurô sempre tem água quentinha, mas esse ofurô é de fezes quente. Tá fedendo, mas a pessoa não quer sair de lá. Entendeu? A crise está lá, está dentro do fogo, está quentinho, está aquecendo.
Robson, Colares aqui, semana B. Você faz dois apontamentos bacanas aí. Coloca omnifermentação de neossinapses. Outra coisa bacana é a sucessão de transições. Eu faço uma observação, você coloca 11 vezes no verbete prioridades. Tá? Só que você não coloca o prioro penseni na peça analogia. Aí eu vou colar naquela pergunta que um tertuliano passou aí, que o Valdo perguntou para ti. O que você elegeria ser o mais importante na transição evolutiva? Você tinha dito que era a autorreflexão. Isso seria a maior do que a prioridade? Como que tu vê essa situação? Tem um manual de prioridades aqui. Ó. O que seria mais importante na transição evolutiva? Para ti, na sua experiência. É isso que eu ia falar. São tantas, como diz o nosso amigo Roberto Carlos, são tantas emoções, são tantas coisas. Eu acho que eu vejo assim, lógico que a autorreflexão é uma delas. A questão de você estar refletindo, né, sobre as ações, sobre as escolhas, ter a tranquilidade para fazer as escolhas assertivas, interagindo, convergindo com a sua prioridade, você está se planejando. Eu parto desse princípio, né? Como eu estava falando, por exemplo, nas minhas recins, que eu vou fazer aqui na Conscienciologia. Então, eu tenho que estar vendo algumas variáveis. Essas variáveis é a questão financeira, qual é o meu momento. Assim, quando eu vou fazer uma reciclagem, não sei se eu vou te ajudar, ou vou confundi-lo mais ainda. Quando eu vou decidir fazer uma reciclagem, eu faço a convergência naquilo lá que vai me auxiliar para poder assistir alguém. Porque na minha profissão, as minhas condições financeiras, quando eu ressomei, venho aqui, se minha mãe está assistindo, um abração para ela, um beijão. É você aí! É você aí! Momento Faustão, né? Então, como eu ressomei numa família mais simples, de uma parte financeira mais enxugada, enfim. Então, quando eu comecei a fazer as minhas recins, falo profissional, eu procurava escolher aquela recin que realmente ia contribuir para poder melhorar minha qualidade durante a aula. Não ia lá para encher linguiça no meu currículo, não. Até hoje eu faço isso. Bacana. Com a Conscienciologia eu estou fazendo o mesmo. Uhum. Não estou mudando os critérios, não. Tenho que ver o que está realmente otimizando a minha qualificação no meu momento evolutivo, na minha transição. Bacana, obrigado. Não dá para custar, não, filho. Professor Valdo, por favor, aqui no B. Na página 7, no seu verbete, no item, página 7, o item complementação, na quarta linha, depois da vírgula, o senhor traz aqui para nós, buscando evitar todo o programa de índio. Eu queria confirmar com o senhor se programa de índio, segundo o que eu entendo, é algo que sai fora da rotina. É tudo que não é parte da nossa rotina. Programa de índio é aquilo que você roda e ele é superficial. Ele não enriquece muito você. Então, porque você não encontrou uma coisa mais substancial para fazer. Entende? Nesse sentido, tá. O negócio é a essência. Ok. Programa de índio, geralmente, que eles falam isso, né? É encher linguiça. Ela está falando, ela tem razão. Encher linguiça. Superficial. É um programa de índio. Ok. Outra coisa, ali em cima, no parágrafo superior, na segunda linha, né? O senhor traz aqui para nós a questão da mãe. A mãe que encontra com o filho, ele adora a mãe, e às vezes, na última vida, a mãe que era homem matou aquele filho, que hoje é o filho, e todos esquecemos os retrofatos trágicos. Né? Isso pode se... Isso é muito comum. Pois é. Isso aparece... Então, é muito homem que já matou gente e que vem como mulher. Isso é muito comum. É mulher parideira. Uhum. É muito comum. O que chamou a atenção aqui foi exatamente isso. Ele adora a mãe, quer dizer, existe algo sério não, passado é, e a relação força, deles... Porque aí agora vem o problema biológico, né? O processo dos instintos,
os hormônios. Por isso que é uma beleza esse negócio da pessoa renascer sem saber nada, não ter retrocognição, é totalmente tapada. Se a pessoa for ver quem era... E outra coisa, o melhor da história é que as pessoas mudam. Mudam a cara, mudam o sexo, mudam a apresentação. Não é fácil. Isso ajuda muito. A gente tem que estudar muito o processo das vidas sucessivas, seriexologia, para a pessoa entender. Eu sempre achei que quando fosse desse nível, fosse algo que pudesse, de alguma forma, transparecer na relação mais difícil. Não tão... que aqui parece que a agora, relação flui redondo. Agora, o que é bom é a hora que você começa a ver essas personalidades consecutivas, uhum, de uma vida e outra, e às vezes sabendo mais que aquelas pessoas que não sabem nada. Então você vê o seu algoz antigo, que hoje é uma mulher, ou a sua algoz, que era uma mulher, que hoje é um homem. Okay. E você vê aquilo tudo. Conforme o caso, a gente abre o jogo. Conforme o caso, não dá. Ainda tem que esperar. Passa para a próxima. Vamos ver o que está. Concurso intermissivo, isso vai melhorar. Valdo. Só para mim compreender um pouquinho eu mais. Eu tenho um monte de gente aí que eu conheço, uhum, tudo assim. Agora, tem gente também que já sabe disso, lembra. Tudo isso aconteceu nessa vida. Ok. Só para mim compreender um pouquinho mais a relação, né, entre as consciências. Aquela relação que é bem mais difícil. Não, por exemplo, aquela que pessoas, mesmo aquela que mandaram me matar, aquele negócio todo, me dou muito bem. Uhum. Eu ando muito bem, sem problema nenhum. Mas é que já faz também algum tempo, né? O tempo é o grande julgador, é o grande juiz de tudo, faz a pessoa entrar na autorreflexão de 5 séculos. Esse pessoal está aqui? Então, é isso, né? Evaldo. Esse pessoal está aqui? Nosso povo. Aqui tem gente assim. Eu te patei, tem eu vou. Tem gente que sabe. Eu fiz para ti, eu fiz para você. Conhece, a gente não fala. Tá, eu coisas. Fiz para ti alguma coisa em alguma vida, eu te mato. Não, não, eu tenho esse pensamento. Não, você é amigo. Não, é. Você, amigão, você só tem os problemas que eu já te falei lá, mas é outro. Não, comigo. Totalmente à parte. Eu tenho esse pensamento que eu fiz alguma coisa contigo, eu não sei o que é. Ah, já. Acho que eu já briguei contigo, a gente já... Não, já houve algumas coisas nesse sentido. Agora, você era mulher, né? Então a gente perdoa. Mulher a gente não bate nem com a flor. Agora a gente pode brigar, então, né? Todo homem que era mulher, você tem que entender ainda mais, né? Eu tinha esse pensamento que eu, teve algum desentendimento da minha parte em relação a você. Nada com relação à reciclagem minha, nada. Não, mas hoje você está muito bem. Sabe como é que é? Sua cabeça, que eu acho que você não dá o devido valor para sua cabeça, você desperdiça muito. Ser desperdiçado mental somático. Aqui tem muita gente que é desperdiçada, às vezes, psicomotriz. Mas eu não consigo... Outros são mentais somáticos, intelectivos. Ele é tipo intelectivo. Eu não consegui fazer você a minha base. Você deixou de ser psicomotriz. Você deixou. Você não é mais. Tá. É uma coisa nem outra. Hoje você está... O que aconteceu é que eu não consegui até agora fazer o meu ambiente. Por isso que eu não consegui deslanchar intelectualmente. Ó. Oh. Abri os dedos. Não, oh. Mais do que eu já abri... Ó. Oh. Mas abrir com inteligência, com discernimento. Eu fiquei 28 anos. Só boa vontade. Fiquei 28 anos. Aqui, só boa vontade. Não resolve, não. O negócio tem que ter discernimento. Saber escolher. Ter seletividade. Uhum. Entende? Tá. Muita coisa que você deu, você atirou ao vento. Hoje você está mais... centrado, eu acho. Uhum. Pondera isso que eu estou te falando. Tá, vou anotar. Você desperdiçou muita coisa. Mas dessa vida? É, nessa vida mesmo, você vem desperdiçando algumas coisas. Entende? Já podia ter. Não, eu estou atrasado. Não, estou atrasado. Isso... É, não, pois é, mas agora eu acho que você está... Não, estou atrasado. Isso com relação... Eu confio em você, por causa da sua inteligência. Aham. Uhum.
Tá, eu tô batendo pino com o negócio que tu me disse faz bastante tempo. Você me comentou até um período X, mudanças, ok. Essa mudança tem relação com a chegada de duas pessoas na minha vida? Tem. Não é só isso, a chegada de todas essas pessoas na sua vida, que não havia isso antes. Tá, não. Isso tudo tem relação com você. Tá, hoje. Tá, é o seguinte. Não são só aquelas duas, são essas aqui todas. Nós. Tá, isso tem relação, tem uma relação do fato de ser pai com a minha reciclagem? Tem. Tem também, né? Tem, é reciclagem. Tá, se eu fosse uma consinha agora, eu ia te perguntar o seguinte. Como é que eu faço para encontrar? Então, se você fosse uma consciex. Agora de consciex para consciex. É. Aonde que está o menino? Aonde está o quê? O menino. O que você falou? O menino. O menino? Vamos investigar, né? Vamos examinar para ver o que dá. Você está falando porque você, como mulher, você tinha uma criança, não é isso? E essa não. Criança foi um problema, é isso? Não, não. Eu não tenho. Não, em relação a isso eu não tenho nada, nem pensei em relação a isso. Pois é, mas isso aí é que é o. Não, mas eu tenho. Antigo. Isso aí é a fase antiga da história. Tá. Eu tenho um pensene que sempre acompanha comigo, de uma criança, e de desenvolver essa criança. E alguém já me soltou agora, alguma coisa assim por anota cima. Anota essas coisas todas e vamos ver o que, é que acontece com o passar do tempo. A sua vida agora se entrosando com calma, você vai ter mais inspiração para elucidar, para clarear esses assuntos. Vai ser bom. Tá. Uma pergunta. Ele é vulgar? Essa criança? Como é que é? Essa criança é com sim vulgar? É, até um certo ponto. Né? Tá, mas ela é um de nós também. Pois é, mas está melhorando. Né? Todo mundo está avançando. Está evoluindo. DSC, deixa eu só finalizar aqui com o DSC. Voltando. Você comenta ali na intermissologia, a primeira paulada seria o curso intermissivo. A segunda seria a vivência aqui. É, que é a mais braba. A terceira, eu penso eu, que não é a retorno à intermissão. A terceira é a entrevista não tem tanta importância. É a segunda que tem. E se as pessoas saírem bem na segunda, a terceira não tem nada. Uhum. O problema é a segunda aqui. Você elegeria uma terceira paulada? Como é que é? Você poderia eleger uma terceira paulada, o que viria depois da segunda? Não, aí o processo todo é a pessoa ver, por exemplo, se ela vem para cá e ela acaba no incomplexo, seria uma terceira paulada na cabeça dela, feita por ela mesma. Isso é uma auto-paulada. Ela cuspiu para cima, o negócio caiu no olho. Obrigado. Incomplexo. Obrigado. Mas, Rosa, o que, que você quer? Professor, no seu verbete, na conclusão, na criticologia, está ouvindo bem? Tá. O senhor fala que na terceira linha, o senhor fala da baratrosfera, e o senhor dá em segmento aqui, se uma consciência e tal, e vai aí. Aí a pergunta é o seguinte, essa é a paragênese de muitas doenças mentais aqui no problema na nossa terra? E também muitos dos problemas que as pessoas têm aqui se de resolver. Ela saiu de lá para vir então, para cá. Então a maioria veio de lá. Por isso que eu falo aí na frente, a ressoma impõe renovações. Muitos intelectuais, muitos instruídos, tá, mas enevoados. Lei de causa e efeito, braba. Obrigada. Professor, no seu verbete aqui também, perto ali onde a Rosa comentou na conclusão, na quinta linha, você fala, tem gente que ainda reclama. Né? Então, essa questão do reclamar com a descontraciologia, a descontraciologia seria um antídoto para essa questão do excesso de reclamação. Né? Queixume, reclamação, dor, ai, sofrimento.
Ai, tem que parar com isso. É isso. Porque para a pessoa, naquele momento, a crise é o máximo para ela, mas ela não vê essa questão que aquilo ali ainda é... sai na diurese, muitas vezes. É. Né? Não é fácil. Pessoa que reclama muito, não dá. Tem alguma coisa. Ainda não caiu a ficha. Não está entendendo niente, nada. Está faltando coisa. É ou não é? O Valdo. Queixume excessivo é doença braba. Uma heterocrítica. É, toda vez que eu falo no microfone, acho que tu não ouve. É a minha dicção? Aí de cima tem que falar mais forte. E talvez seja o modo que você está colocando o seu microfone. Seria para baixo, na então? Boca. É. Para baixo? É, talvez tem que acertar. Tá. Ok, obrigado. O sono está muito bom aqui. Tá, eu tenho dificuldade para entender. Eu estou no pior lugar aqui para ouvir as coisas, sabe como é que é? E outra coisa, eu tenho 80 anos também, a minha audição não é igual a de vocês aí, límpida, é de garoto, entende? Garota, a minha é pior. Entende? Então eu tenho que estar de olho. Mas é que eu vejo o seguinte, aqui embaixo eu não escuto muita gente aqui que não está escutando nada. Entende? Letra B. Robson, minha pergunta é para você. Em primeiro lugar, parabéns aí pelo seu autoenfrentamento e exemplarismo de estar aqui compartilhando com a gente as suas experiências, né? E a minha pergunta é na fatologia, a quinta linha, justamente sobre essa transição aí da autoliderança existencial. Você pode falar um pouco para nós sobre... sobre isso? As condições que ressumamos... Tá, tá me ouvindo também? Então, assim, a questão é de encarar e procurar com a maior lucidez ver as condições que ressumamos, né? Ao longo do tempo, aí passa a fase da criança, fase mais boboca, depois você vai tomando conta das situações que estão ao seu redor e buscar liderar todas essas situações. Eu, como no meu caso, com as poucas condições que foram favorecidas, assim, falo assim, que eu não tive nada assim a mais, sempre teve o essencial dentro de casa. Então, com esses recursos, buscar liderar a sua evolução, liderar a sua PROEX. E é aquilo que o professor colocou agora, da questão de deixar as reclamações, procurar evitar reclamar o máximo possível. Quem entendeu o paradigma consciencial, né, vai procurar, pelo menos, compreender o porquê dessas reverberações nessa transição atual. Então, tem que meter a mão na massa, liderar, para lógico, né? Nem estamos, assim, com as melhores ferramentas, devido às nossas escolhas, e também é um... Ok. E eu posso perguntar mais uma? A paradoxologia. Você traz aqui o paradoxo de muitas facilidades serem patrocinadas pelos assediadores extrafísicos. Eu também, eu falei no início, né? No meu caso, Limar, eu sou vindo do espiritismo, né? Então, eu achava assim que muitas coisas na minha vida, né, por eu assim usar até o termo acreditar, ter fé, né, nos guias cegos, eu achava que minha vida estava alavancando, né? E na verdade não. Não estava. Eu sempre ficava naquele ciclo, né? Subia um degrau, caía 3, 4. E o tombo às vezes era pior ainda. Então, chegou uma hora em que eu tive que me posicionar. Foi no caso quando eu conheci a Conscienciologia. Eu voltei para a cidade onde eu estava morando na época, fui para a casa espírita, pessoal, você não vai trabalhar
na sala, desobsessão, falei, não vou. Ih, ele está obsediado. Está assediado. Falei, não vou, vou assistir só as palestras. Aí chegou uma hora que nem as palestras não estava tendo mais saco para assistir. Aí larguei de vez. Falei, não vou mais. Não é mais para mim. Ok, obrigada. Mas olha, você usa uma das palavras que eu venho falando aqui muito, reverberação. Você falou 6 vezes a palavra reverberação. Você é o máximo nisso. Então, eu desejo que haja uma reverberação nos seus verbetes. Quantos para ele? Quantos? Mais uns 200 que você é bom. Não, obrigado. Entende? Pelo apoio. Vamos fazer mais. Você é bom. Vocês viram que ele vai devagar sempre, mas ali em cima, esclarece tudo. Você é muito bom mesmo. Espero ter sido agora, claro. O que é bom é que ele mexe com o corpo e a cabeça. Quer dizer, mente e corpo. Vamos em frente, vamos trabalhar. Ó, você é bom. Melhores energias. Por favor. Nosso comercial. Hoje não tem ninguém lá se dando otário. Obrigado, tem eu aqui. Obrigada. Tivemos hoje 67 assinaturas no livro de presença, 25 perguntas presenciais e 13 perguntas online. Para amanhã temos o verbete Contrafluxo ao Cosmos. A especialidade é Contrafluxologia, de autoria do professor Marco Nascimento. Obrigado pela sua presença e até amanhã.